saudade da senhora. Ressaca. Foi uma vez comida não, minha filha. Tem, vai ter que ter, filha. Ô, filha, porque... comida aqui, já são 3 horas da tarde, que ninguém quer brega, não. Pois é, mas eu estava trabalhando, meu amor. Já saiu do trabalho, que brega é esse? Já, porque dia de segunda tem que sair mais cedo e outra, se eu soubesse... Eu tô com o cheiro de cajaza, né? Se outra, se eu soubesse, eu tinha trazido minhas roupinhas pra senhora passar uma água também. Vai tomar no teu cu, hein, Diva, eu não vou lavar roupa de cabelo de ninguém. Porque as minhas tá lá tudo na poeira suja, viu? Sei lá, que você... Porque lá dos ossos. Agora amanhã tem 3 pestes e vem mais uma satanás dessa. Não é? Filha, oxe, tu não sabe o babado. Fofoqueira. E aí, fofoca aí, ó. Me mete, já filho. Bora parar de gravar, Naxo, logo, oxe. Bora logo, fica gravando, já não pode nem ter paz aqui. Bora, Naxo. Para lá, de gravar pra não sair da minha vida. Fala logo, vai, é a minha vida mesmo, filha. Você fala, é de Mulher, tava de ressaca. Tu tava de ressaca, tava viajando. Viajando pra Barrocas, viada. Barrocas aqui do lado. Isso é ciúme, mulher. Não fui pra Barrocas, não é mentira dela. Ciúmes, problema teu, meu filho. Por mim, a minha cara... Ciumenta, para de ser tão ciumenta. Ela foi curtindo horrores ontem mesmo. Coisas ótimas, melhor você tá contigo. Fiquei sabendo que fumou a carteira de cigarro todinha. Você e aquele povo. Que povo?